Programa Boteco Nordestino. Oferecimento. Supermercado Danete. Odonto Reis Consultório Odontológico. Clínica Reabilita Mais. Rosário Instrumentos Musicais. Cap Gás. Brasil Mitec. E Nutri Poupas. Alô, meu povo, muito boa noite. Sejam todos bem-vindos ao Boteco Nordestino. Para quem não me conhece, sou Júnior Alves, aqui do meu lado, meu amigão Nazareno Botelho. Quero agradecer primeiramente a Deus por essa oportunidade, por essa noite maravilhosa. E segundo, meu amigo Arnaldo, né, por esse espaço, por estar dando para a gente esse espaço, né, de estar aqui hoje. Bora de música? Bora começar? É isso aí, galera, bora. Tá começando agora mais um Boteco Nordestino aí. Bora compartilhar aí com a galera aí. Vambora. Quando você diz que me quer, o coração chora de duvidar. Se realmente quer, por que não fica comigo? Dói no coração em saber que existe outro alguém com você, ganhando seus abraços e seus beijos. Quem ama quer estar sempre perto. Quer faz de tudo pra dar certo. Essa sua indecisão não faz bem pro meu coração, que já se entregou por inteiro. Um lindo momento de amor que no pensamento ficou. Será que no momento sente o mesmo? Quem ama quer estar sempre perto. Quem quer faz de tudo pra dar certo. Se era pra ser assim, então por que cuidou tão bem de mim? Me seduziu, me enfeitiçou, diz que me quer, mas comigo não ficou. Se era pra ser assim, então por que cuidou tão bem de mim? Me seduziu, me enfeitiçou, diz que me quer, mas comigo não ficou. Começando logo pra machucar, hein? Machucando os corações. Faz bem pro meu coração, que já se entregou por inteiro. Um lindo momento de amor que no pensamento ficou. Será que no momento sente o mesmo? Quem ama quer estar sempre perto, sempre perto. Quem quer faz de tudo pra dar certo. Bora pra cima, bora lá, vocês veem. Se era pra ser assim, então por que cuidou tão bem de mim? Me seduziu, me enfeitiçou, diz que me quer, mas comigo não ficou. Se era pra ser assim, então por que cuidou tão bem de mim? Me seduziu,
me enfeitiçou. Diz que me quer, mas comigo não ficou. Se era pra ser assim, então por que cuidou tão bem de mim? Me seduziu, me enfeitiçou. Diz que me quer, mas comigo não ficou. É isso aí. Já que é pra machucar, bora assim, ó. Se eu te deixo, sei que vai morrer sem mim. Não tem mais uma noite pra afagar os teus cabelos, antes de dormir. Se eu te deixo, nada vai restar de um grande amor igual ao meu. Feito louca, você vai buscar minhas mãos. Jofre G Max, né? Tá com a gente aqui, lá por trás ali das câmeras, né? Bora mais uma. Essa aqui é doída também, ó. É mais um dia sem você. Aguenta, coração. Mais uma noite que eu espero. Alguém no mundo quis você,
fui eu. Te dei os sonhos que sonhei, te imaginei pra vida inteira. Se alguém fez tudo por você, fui eu. Diz agora o que é que eu faço pra viver, se a cada dia é mais difícil te esquecer. Eu queria só voltar atrás, ficar contigo. Diz agora o que é que eu faço pra aceitar. Será que existe outra pessoa em meu lugar? Mas um dia vai reconhecer, e um dia vai reconhecer que sem mim não pode mais viver. Imaginei pra vida inteira. Se alguém fez tudo por você, fui eu. Diz agora o que é que eu faço pra viver, se a cada dia é mais difícil te esquecer. Tudo isso faz doer demais. Eu queria só voltar atrás, ficar contigo. Diz agora o que é que eu faço pra aceitar. Será que existe outra pessoa em meu lugar? Mas o tempo vai te convencer, que um dia vai reconhecer que sem mim mais viver. Sentimento dói por dentro, meu coração não quer ninguém no seu lugar. Sentimento dói por dentro, meu coração não quer parar de machucar. Essa aqui é da... Essa aqui é boa também, ó. Meu parceiro Aldo Reis, nós esperamos o Piriá curtindo a gente, hein? Não fala nada, deixa tudo assim por mim. Já não me importo, se já não somos bem assim. É tudo real, as minhas mentiras. E assim, se não for, não me faz mal não. Não me faz mal não. Noite e dia se completam, e nosso amor e ódio eterno. Te imagino, te conserto, faço a cena que eu quiser. Tiro a roupa pra você, minha maior ficção de amor. Eu te recriei só pro meu prazer, só pro meu prazer.
ao vivo. Não vem agora com essas insinuações. Os meus defeitos. Será que você é nada que eu penso? Também se não for, me faz mal. Não me faz mal, não. Noite e dia se completam. Nosso amor e ódio eterno. Te imagino, te conserto. Faço a cena que eu quiser. Tiro a roupa pra você. Minha maior ficção de amor. Eu te recriei só pro meu prazer. Só pro meu prazer. Só pro meu prazer. Aqui, ó. Pra recordar, ó. Prepara. Quando o inverno chegar, eu quero estar a ti. Pode o outono voltar, eu quero estar junto a ti, porque é primavera. Te amo. Meu amor.
passar aqui? Pode. Ei, Nazareno. Oi, beleza. Tô aqui, né? Gente, prazerzaço imenso, né? Seis músicas, seis canções maravilhosas me fizeram, com certeza, me remeteram a tempos antigos, antigos, né? E que eu fiquei muito feliz, fiquei muito feliz. Só pedi pro meu professor baixar o retorno, porque eu não tô usando ponto, aí fica difícil. Obrigado, tá? Júnior Alves era um namoro muito tempo que a gente tinha, né? Muito tempo mesmo. O Júnior que é ocupado, o Júnior é locutor, o Júnior é motorista. O um Júnior. Pouco de tudo, né? É o homem todo, né? Nazareno, a casa já é dele, a cabana aqui já é dele, ele vem quando quiser, não é preciso nem avisar. Tá? Então, eu estou numa alegria imensa. Hoje o Boteco Nordestino se transformou num boteco com música de qualidade, voz de qualidade, som de qualidade, músico de qualidade e cantor de qualidade, né, Nazareno? Me diz aí, o violão tá legal? Ah, tá bom, tá tranquilo. Beleza. Gente, muito obrigado a todos vocês. Uma quinta especial, uma quinta diferenciada no Boteco Nordestino. Quero registrar a presença do meu professor Jofre Gemac, hoje aqui conosco, nos dando o ar da graça. Ele finaliza o programa de hoje com a homenagem do Círio de Nazaré, já que a gente tem Círio, né, no final de semana. É Círio outra vez, né, cara? É Círio outra vez, graças a Deus. E a Canazinha possa abençoar todos os nossos projetos, né? Gente, eu quero falar aqui com a Ana Kátia, que já está aqui comigo, o Jofre também, que já está comentando, a Regiane Ribeiro. O cara é bom, a Regiane Ribeiro é uma das musas da comunicação piriaense, cara. Está se saindo muito bem essa menina. Da Luz Moraes, está aqui. Nayara de Oliveira, meu amigo Júnior Alves, está aqui também. Francisco Carlos está aqui, o seu Dete. Karen Silva está aqui também, Dete Santos, o pessoal já chegando devagarinho, curtindo esse repertório maravilhoso. A todos vocês que estão do outro lado da tela, muito obrigado. Uma noite super diferente. Final de semana já chegou e a gente precisa relaxar e amanhã tem trampo de novo. Então, muito obrigado. Tá? Daqui a pouquinho o Júnior volta, né? Mas eu te vou pedir para a produção passar, né, para lá a imagem para eles. Eu quero bater um papinho rapidinho com o Júnior, enquanto a produção prepara um bloco de comercial. Boa noite, tudo bom, Júnior? Boa noite, Arnaldo. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Boa noite, né? Boa noite, Júnior, parceiro Nazareno. Cara, quero te parabenizar pelo início do show, né? Um show maravilhoso. Obrigado, músicas, cara, que embalaram paixões, músicas que embalaram relacionamentos. E o teu repertório, Júnior, tu vai deixar esse repertório contigo mesmo? Ou tu vai seguir, tu vai fazer um pouco de tudo? Cara, a gente está tentando mudar um pouco, né? Eu que venho do sertanejo, a gente está pegando um pouco do MPB, um pouco do piseiro também. A gente está preparando um repertório de piseiro, forró das antigas também, né? E é isso aí. Vai deixar um show bem eclético, então. Com certeza. Beleza. Quem quiser levar o Júnior para o show, por exemplo, para o casamento, para o 15 anos, para as confraternizações que vão chegar agora no final do ano, qual é o número aí, Júnior? Fone para contato vai aparecer na tela também, né? Rapaz, ele vai colocar lá, com certeza. Com certeza. É 991-26-2560. Repita, por favor, mais lento. 991-26-2560. Já está na tela ali, ó. A produção já colocou na tela ali. A produção. Quem quiser, é rápido, com certeza, aqui não dorme não. Quem quiser levar o Júnior para a festa de casamento, para 15 anos, né, quem quiser levar o evento particular, eu enfim. Eu só não canto em velório porque... Ainda não teve a chance, né? É pesado para mim. Beleza, então. Júnior, prazerzaço. Muito obrigado, Nazareno Botelho, por estar aqui. Um grande músico, né? Eu que agradeço. Um grande, cara, amigo, um grande irmão, tá bom? Eu que agradeço pela oportunidade. Bora fazer um bloco de comercial. Já já o Júnior está de volta. E eu acredito que tem muita coisa boa, tá? Para esse segundo bloco que vem agora. Porque o homem, meu irmão, botou todo mundo para, né, para recordar. A gente está vendo os comentários aqui. Bora para cima, não sai daí, que é 1, 2, 3. Daqui a pouquinho eu volto, não sai daí. Pessoal, esse recado é para você que é músico profissional ou amador, não interessa.
Eu vou falar para vocês agora da Rosário Instrumentos Musicais. Na Rosário Instrumentos Musicais, você encontra tudo, tudo em instrumentos musicais, do ukulele até o contrabaixo. Além disso, tudo para sonorização. A Rosário Instrumentos Musicais tem lojas em Santa Maria do Pará e também em Belém, na capital do estado. Então, para você que é músico, profissional ou amador que está começando a tocar um instrumento, na hora de adquirir o seu instrumento, é na Rosário Instrumentos Musicais, tá? Onde você vai encontrar microfones, também baterias, violões, guitarras e muito mais. E um completo sortimento para sonorização. Você já sabe, na hora de comprar o seu instrumento musical, ou então, não é, comprar sua caixa de som, os seus equipamentos musicais, o endereço certo é na Rosário Instrumentos Musicais, com lojas em Santa Maria do Pará e também na capital do estado. Loja Rosário Instrumentos Musicais, a loja do músico paraense. Olá, pessoal, tudo bem? Esse recado é para você que gosta de comprar barato. E para você comprar barato, você tem que ir até o supermercado da NET. O supermercado da NET tem a cesta básica mais completa, tá? E mais barata da região. Lá você encontra do vinho requintado até o hortifruti granjeiro. Tudo, tudo em conta para você fazer as suas compras do final do mês ou então de todo o mês, tá? Você já sabe, do hortifruti granjeiro, bebidas requintadas, louças e muito mais, você só encontra no supermercado da NET. A cesta básica mais completa e mais barata da cidade. Na Travessa Tatajuba, próxima Praça da Alvorada, bem pertinho de você. Nós, aqui da TV Nordeste Web, assinamos embaixo e indicamos Supermercado da NET. A cesta básica mais completa e mais barata da cidade. A gente indica, passa por lá. Pessoal, bora falar de saúde bucal agora. E quando se fala em saúde bucal, pensa-se em quê? Consultório odontológico. Por isso que a gente tem que pensar no consultório odontológico Odonto Reis, que tem aí à frente a doutora Regiane Reis. O consultório odontológico Odonto Reis está localizado na Travessa Moura Carvalho, ao lado da UFB Informática, nos Altos, pessoal. Cuidando bem da sua saúde bucal, da nossa saúde bucal. Clareamentos, tá? Enfim, tudo, tudo em relação à saúde bucal você vai encontrar no consultório odontológico Odonto Reis, o melhor consultório de Capitão Poço, né? Cuidando da saúde bucal de Capitão Poço e toda a região. Portanto, não perca tempo. Faça logo, tá, o seu orçamento para você poder cuidar bem da sua saúde bucal e da saúde bucal de toda a sua família. Consultório odontológico Odonto Reis, tá? Na Travessa Moura Carvalho, ao lado da UFB Informática, nos Altos, sobre as responsabilidades da doutora Regiane Reis. Nós aqui da TV Nordeste Web, indicamos. De volta. Todos vocês, boa noite, maravilhosa noite, né? Hoje a quinta está diferente, uma pegada super diferente, né? Um boteco nordestino muito diferente aqui. Tem mais gente por aqui, Ismael Xavier. Olha aí, amigo Nazareno, um abraço, meu amigo Ismael e Adria. Lá no Piriá, né? Não só para ele, mas os amigos de produção, Anderson, Miriam e Arnaldo Leão. Deus abençoe. Ismael Xavier, um feliz e abençoado Círio para todos. Demais. Meu amigo, demais, demais, demais. Tivemos na casa dele lá uma recepção maravilhosa. Abraço, beijo para vocês, tá bom? Muito obrigado mesmo. A Alessiane Aguiar está aqui, show. Ana Kátia chegou também, né? Então, bora lá. Pessoal, mais uma vez agradecendo a todos vocês que estão aqui, né, no nosso programa de hoje, que está um programa diferente. Agradecendo a Speednet, tá? A internet que a gente usa aqui, um pau de internet, né? Agradecendo a Clínica Reabilita Mais, é o supermercado da NET, Capgás, Nutrim Poupas, Brasil Bitec, Rosário Instrumentos Musicais e consultório odontológico, tá? Odonto Reis. Pessoal que patrocina o Boteco Nordestino, pessoal que, né, que nos ajuda a trazer esses talentos aqui que nem vocês estão vendo, tá bom? Mas o pessoal que é música, eu não vou me alongar muito, tá? Boa noite, um abraço forte a cada um de vocês, muito obrigado. E tem música de qualidade no Boteco Nordestino hoje. A sua revista eletrônica e cultural de todas as quintas, viu? A maior revista cultural e eletrônica, tá? De todas as quintas.
Já li aqui, já está só o show. Muito obrigado, né? E o Ismael está de meninozinho novo, né, rapaz? Uma menina linda, linda. Parece que arrancaram a cara do infeliz e colocaram na filha dele, viu? Júnior Alves. Bora. Bora, meu filho. Tamo junto. Chama. Só pedir permissão para passar por aqui assim, ó. Passar. No Boteco Nordestino, Júnior Alves. Tem amores na vida que não são pra vida. Nesse caso eu e você somos a prova viva. Tem começo que o fim nem passa na cabeça. Até que um belo dia, esse dia chega. Chega chamando pelo nome quem fala de amor. E a boca que falou te amo fala que acabou. E o nosso pra sempre infelizmente não vingou. Apesar de não te comover com o meu sofrimento, mesmo que sair da sua vida seja um livramento. Apesar de não te... Não valer o álcool, né? Que eu tô bebendo. Mesmo que você me dê um foda-se, você segue sendo a maior saudade de todos os tempos. A maior saudade de todos os tempos. Aí tem até um beck ali. Eu e você somos a prova viva. Tem começo que o fim nem passa na cabeça. Até que um belo dia, esse dia chega. Chega chamando pelo nome quem fala de amor. E a boca que falou te amo fala que acabou. E o nosso pra sempre infelizmente não vingou. Te comover com o meu sofrimento, mesmo que sair da sua vida seja um livramento. Apesar de não valer o álcool que eu tô bebendo, mesmo que você ligue o foda-se, você segue sendo bebida 24 horas, tá com a gente também, viu? Alô, Breno Santos! Sandra Matos, de Orém, Pará. Assim, ó. Quem ama dá valor e pensa no que faz. Quando existe amor, o coração não trai. Tô sentindo você tão distante, se arrumando demais pra sair. Cada dia tá mais elegante. Tô sentindo que não é pra mim. Será que é pra mim, Arnaldo? Se resolver trocar amor por um instante, trocar amor por um instante, termina comigo antes, se pra você eu sou insignificante. Vai doer, mas termina antes.
comigo antes, hein? Tô sentindo você tão distante, se arrumando demais pra sair. Cada dia tá mais elegante, tô sentindo que não é pra mim. Se resolver trocar amor por um instante, termina. Se pra você eu sou aqui, Arnaldão, pra recordar. É assim, a gente toca atual, toca antiga, é assim mesmo. Assim, ó. Um dia uma cigana leu a minha mão, falou que o destino do meu coração muitas voltas, mas ia encontrar você. Eu confesso que na hora duvidei, lembrei de quantas vezes eu acreditei, mas não dava certo, não era pra acontecer. Foi só você vocês, viu? Foi só você chegar pra me convencer que estava escrito nas estrelas que eu ia te conhecer. Foi só você me olhar que eu me apaixonei. Valeu a pena esperar. Esse é o grande amor que
uma cigana leu a minha mão. Essa aqui também pra recordar, ó. Saudoso Cristiano Araújo. Pra quem é fã, lembra, hein? Pra quem é fã igual eu. Você vai ficar em mim, pode crer. Não dá pra esquecer. Um amor tão forte assim, quando vem, faz a gente se perder. Faz o coração doer, faz a gente enlouquecer. Eu só sei fazer amor te chamando, gritando seu nome. Eu só sei te amar. Sinto falta de você quando some. A dor me consome. Eu sei que nunca mais te esqueço, pois basta só fechar os meus olhos pra te lembrar. É assim, ó. Você vai ficar em mim, pode crer. Não dá pra esquecer. Assim, quando vem, faz a gente se perder. Faz o coração doer, faz a gente enlouquecer. Eu só sei fazer amor te chamando, gritando seu nome. Eu só sei te amar. Sinto falta de você quando some. A dor me consome. Eu sei que nunca mais te esqueço, pois basta só fechar os meus olhos. Eu só sei fazer amor te chamando, gritando seu nome. Eu só sei te amar. Sinto falta de você quando some. A dor me consome. Eu sei que nunca mais te esqueço, pois basta só fechar os meus olhos pra te lembrar. Oh, oh, oh. Pra te lembrar. Pra te lembrar. Muito bom. Dizer demais, o quê, hein? Né, bicho? Dizer o quê num som desse aí, né? Top demais. Pedi, tava ali buzinando no ouvido ali do meu produtor, que eu já disse pra ele, vamos recortar e vamos fazer um DVDzinho, né, cara? Bora fazer. Bora, cara. Recortar aí, aí quando... Ele não fala nada agora, sabe? Não. Ele nem me dá bola. Aí quando ele chega em casa é que ele vai, entendeu? Ele é assim mesmo, ele não me dá papo, não. Aí quando ele chega em casa, entendeu? Beleza. Júnior, parabéns pelo repertório, boa, cara. Obrigadão. Tá? A Mariane está dizendo aqui, muito bom. O Diógenes dos teclados está pedindo para baixar só um pouco o violão, já foi baixo. Está dizendo aqui, muito bom e boa qualidade do som também. Aí, ó. Bom demais, cara. É, produtor também, bom, né, cara? Primeiro. Dia 20, esse engembrado vai estar aqui com a gente no Boteco Nordestino. Vem aqui para nós escapar ele com a faca cega. O bicho é nojento. Eu posso, viu, pedir permissão para eu vir também, só para assistir. Tu já está convidado, macho. Tu já está convidado. Bora. Pronto. Mude pra cá pra ver como é que eu tô, que eu gosto de aparecer. Olha como eu tô bonito, rapaz. Tá bonito, viu? Tá igual eu. Ave Maria. Se fosse muito igual tu, eu tava em Rio de Janeiro, viu, Júnior? Olha. Mandando um abraço. O Ismael tá dizendo aqui, essas músicas eu ofereço pra minha esposa, Adria. Amo demais, meu amigo Nazareno, como sempre, arrasando. Olha aí, rapaz. Olha aí. Ele tá tomando 51 lá, Nazareno. É, ele tá tomando 51 lá. A Eliette, minha cunhada, tá dizendo boa noite, boa noite. O Breno Santos, com uma música dessa aí, só presta tomando uma. Já começaram a enfiar o pé na jaca. Beleza, então. Gracilene Magalhães, parabéns, meu amigo Júnior. Orgulho de você, muito sucesso. Obrigado. Pessoal aí, chegando aqui pra obrigado, gente. Viu? Pessoal, mais uma vez eu queria, né, agradecer aqui o pessoal que presta suporte, tá, ao Boteco Nordestino. Pessoal da Brasil Mitec,
assistência técnica e venda de smartphones e acessórios. Aceitamos os cartões Visa, Elo e Mastercard. Você pode entrar em contato com a Brasil Mitec pelo 98417-1173. Vou repetir, 98417-1173. E siga também no Instagram, @BrasilMitec. Beleza, né? Deixa eu falar, pessoal, da Nutrim Poupas, uma das patrocinadoras que abraçou o projeto, graças a Deus. É um pessoal maravilhoso. Quero mandar um abraço ao Jorge Bragança, lá em Carutapera, no Maranhão, que está conosco. Muito obrigado. A Nutrim Poupas, de propriedade da filha dele, que abraçou o projeto. Aqui em Capitão Poço, nós vamos falar agora os supermercados, onde você vai encontrar os produtos da Nutrim Poupas, tá bom? No supermercado do Carlito, supermercado Ibaraque, supermercado Bel, supermercado Danete, supermercado Lanaju, você vai encontrar os produtos da Nutrim Poupa, tá bom? No Garrafão do Norte, você vai encontrar os produtos da Nutrim Poupa no Mercantil Central, supermercado Norte Frio, supermercado Maju, supermercado Cibele e supermercado Bom Preço, no Garrafão do Norte. Em Nova Esperança do Piriá, que é a minha terrinha que eu gosto muito, a terra do Ismael, lá você vai encontrar no supermercado RR, supermercado Econômico, supermercado Que Barato e supermercado Maranata. Nutrim Poupas, muito obrigado pelo apoio, viu? Muito obrigado mesmo. Deixa eu falar com o pessoal da Capgás agora, nosso patrocinador também. Alô, Gerrinho, um abraço para ti. Na Capgás você encontra os menores preços de gás da região. Comprando na portaria, você paga pelo botijão apenas R$ 104,00. E para entrega em sua residência, você paga R$ 107,00. Capgás, a chama que aquece Capitão Poço. Deixa eu falar agora com o pessoal do supermercado da NET, tá? Que abraçou o projeto desde o início até hoje, está com a gente. Quero agradecer de coração ao Francisco e à Dona NET pelo apoio cultural. No supermercado da NET, você vai encontrar a cesta básica mais barata da cidade e região, na Travessa Tatajuba, próxima à Praça da Alvorada, bem pertinho de você. Muito obrigado aí ao pessoal do supermercado da NET. Beleza? Só o filé também agora aí? Pessoal já conversando, batendo um papo, pode jogar para lá? Já. Opa! Deu muito médio aqui agora, mas tá bom, já saiu, né? Beleza. É só tirar. Isso, beleza aí, então. Temos produtor para isso, tá bom? Mas enquanto ele ajeita lá, deixa eu falar da Speednet, a internet da TV Nordeste Web. Leve para a sua empresa, leve para a sua escola, leve para a sua residência e fique à vontade, meu irmão. Desde que a TV Nordeste instalou a Speednet aqui, nunca mais tivemos problemas com internet aqui, E também o nosso produtor usa Speednet lá, A gente deu umas puxadas de orelha, melhorou, produtor lá? Tá só o filé a internet lá agora. Também uso lá em casa, viu? Beleza, Internet do Júnior, beleza. Só o filé no Piriá também, Speednet, Nazareno? Speednet, com certeza. Lá em casa, viu? É isso aí. Deixa eu falar agora um pouco com o pessoal do consultório odontológico Odonto Reis, da minha amiga Regiane Reis, minha amiga cantora e doutora, Odontopediatra. Um abraço para a senhora, viu? Os melhores preços e os melhores planos da cidade e região, especializada em odontopediatria. Na Moura Carvalho, ao lado da UFB Informática, nos altos, viu? Um orçamento rápido e profissionalismo você só vai encontrar no consultório odontológico Odonto Reis, cuidando bem da saúde bucal de Capitão Poço e também de toda a região, tá bom? Muito obrigado, doutora Regiane Reis, que está com um projeto maravilhoso. Está sendo produzida pelo Rodrigo Camarão, meu irmão. Tu já pensou? Só confere os stories dela lá para te ver, entendeu? É um negócio bacana. Deixa eu falar aqui com o pessoal da Clínica Reabilita Mais, tá? A Clínica Reabilita Mais tem clínica em Eurem, Irituia, Garrafão do Norte, Nova Esperança do Piriá. E aqui em Capitão Poço fica na José Barros da Silva, bem próximo ao Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Capitão Poço. Doutor Richard, um abraço para o senhor. Muito obrigado pelo apoio cultural, Abraçou o projeto desde cedo e até hoje está com a gente, tá bom? Júnior, cansei aqui, tu vai arrochar o nó agora aí, Bora. Bora. O que é que tem agora aí? Bora fazer mais sofrido agora, bora? Rapaz, tu quer matar nós, velho? Mexer com o coração de vocês. Tu já imaginou se eu tivesse tomando uma, a bagaceira? Onde era que a gente ia amanhecer hoje, meu? Pelo amor de Deus, Nossa Senhora. No palco do Boteco Nordestino aqui, Júnior Alves e Nazareno Botelho na viola. Simbora. Chama! Faz assim agora, Arnaldo, Eu sei, talvez eu tenha sufocado o seu sentimento.
consegui sintonizar teu pensamento, sabendo que você queria arrancar de mim, me deixando assim. Não sei, será que eu me enganei o tempo todo com seu olhar? Apesar de tudo que vivi, eu me deixei levar. Que ilusão foi te amar, cachaceiro. E vai encontrar alguém que você ame, que te faça o que fez comigo. E vai chorar cada lágrima que um dia derramei por ti. E vai sentir. O pessoal sabe tudo, hein? Te enganar. Vai aprender a viver e dar valor no amor de quem te ama. Tudo que vivi, eu me deixei levar. Que ilusão foi te amar. E vai encontrar alguém que você ame, que te faça o que fez comigo. E vai chorar que só te engana. Vai aprender a viver e dar valor no amor de quem te ama. Mais uma assim, ó. É animal, é tão voraz essa paixão. É vendaval, me tira a paz, faz confusão. Chega a dar medo, sabe o segredo do meu coração. É sempre assim, sem avisar, me surpreende demais pra mim. Quando, sei lá, chega e me rende, me devora, depois sonha. Fica
fica mudo, fica cego. Mais uma assim de Bruno Marrone, senhor. Pra recordar, senhor. Sou o primeiro homem na lua, fazendo o que ninguém já fez. Sou aquele homem na rua, amando pela décima vez. Sou apenas um ser humano que precisa sonhar antes de trabalhar. Você de casa se vem. E o que será? Ouço o que diz as palavras, mesmo quando não dizem nada. Sei que a vida não teria sentido se você não estivesse aqui comigo. Juntos não há nada a temer, pois todo aquele que dá mais terá o que receber. É inútil nada contra a corrente, afinal quem decide é o coração. E o que será? Quem um filme na cabeça da gente, né, Arnaldo? Juntos não há nada a temer, pois todo aquele que dá mais terá o que receber. É inútil nada contra a corrente, afinal quem decide é o pedir permissão pra mim tomar uma dose do negócio aí. Você pode preparar pra mim, né? Por favor. Essa aqui é uma das minhas preferidas que eu gosto de cantar sempre nos meus shows. Bruno Marrone é uma das... Bruno Marrone é uma das minhas referências na música sertaneja. Saudoso Cristiano Araújo também. Só espera chegar a minha dose ali. Antes disso, eu posso falar aqui meus patrocinadores, Arnaldo. Eu quero aqui agradecer o meu amigo Diego, da farmácia Farmãe. Fica situado ali perto da pracinha ali do JR. A minha amiga Janaína, parada obrigatória. Obrigado também pelo apoio. Agradecer também o meu amigo Dedé, estou em casa, né? Casa de eventos, estou em casa.
lá no bairro Goiânia. E também em nome de Comercial France, lá, né, um comércio que tem ali na rua Professora Flora, no bairro Flor Diniz. Amigão, meu amigo Eliseu e France, estão curtindo a gente lá, hein? Entra-se aqui, porque essa música é pesada. Alô, meu parceiro Aldo Reis, nós esperamos tu pirar, tenho certeza que você tá me ouvindo. É o homem, viu? É o cara. Essa aqui, ó. Todos os amantes já adormeceram e todas as palavras já se calaram. Já não vive um mundo em que se perderam, nem as madrugadas em que se amaram. Quero sentir, seus passos de volta à minha porta, pra dizer que me amava quando estava longe, e deixar que amanhã juntos nos encontre, e que passa a ser vida que hoje é só sonho, sonho, e que se acabem os segredos. E que se aumente os desejos, yeah, yeah. E assim quando eu te beijo, que mude o destino por um minuto, que meu corpo encontre em seu corpo um prazer absoluto. Aperte em seus braços por um minuto, de um jeito que só você sabe, de um jeito que só eu sei. Ei, som, ei, canal, né, velho? Beleza, então? Mais uma vez, agradecendo a todos vocês que já estão curtindo com a gente, compartilhando, comentando, muito obrigado. Hoje um boteco nordestino totalmente diferente. Diferenciado, um som acústico, tá? Diferenciado, totalmente acústico, um som maravilhoso. Perdão, gente. E agradecendo a todos vocês que já estão, que comentaram, compartilharam, que estão curtindo o nosso som bacana aqui. Muita gente aqui está dizendo que o boteco, ele está diferenciado, né? Um show diferenciado tá hoje. Tá bom demais, né? E
Eu vou te dizer que eu vou pedir para recortar esse programa e a gente fazer um DVDzinho, que tá um som gostoso demais, tá, né? Tá bom, bora fazer. Pelo amor de Deus. E tu já viu essa produção fazendo assim um áudio na hora, assim, olha? Trocando de canal e deixando a voz tudo bacana? Rapaz, o homem tá enxerido, viu? O homem tá enxerido demais. Só corta para lá que a Keno subiu aqui, ó. Meu Deus do céu. Então, bora. Estamos aparecendo todo mundo junto aqui. Aí. Pessoal, mais uma vez, Júnior, eu queria te agradecer, tá? Pelo convite maravilhoso que eu te fiz e por a tua presença aqui hoje, né? Obrigado também, cara. E quando você vem e traz um músico do Quilate, do Nazareno, a coisa fica melhor, né, cara? Eu tô sem palavras aqui para agradecer, entendeu? E o nosso programa, ele precisava fazer isso, né? E deixa eu te falar, pô, fazer o que esse cara fez hoje, cara. Vim lá de Nova Esperança do Piriá, consegui uma moto emprestada lá para fazer esse grande programa para vocês aqui hoje. Vamos aplaudir, né, pô? Tem que você aplaudir em casa, aplaude onde você está assistindo, aí. Porque o Nazareno, ele sempre foi assim, cara. Desde, olha aí, ó. Os aplausos aí pro Nazareno, entendeu? Olha aí. Então, a gente prova que é uma pessoa totalmente simples, cara. Com certeza. E a simplicidade, ela tem um valor imenso, assim, quando ela chega próximo a gente. Então, eu queria te agradecer mais uma vez, Júnior. Muito obrigado, entendeu? Beleza, tu já vai? Já vai. Com certeza. Daqui a pouquinho, tu vai fazer aqui um esquema pro Círio, tá? De Nazaré. Né? Beleza? Então, vamos lá, Júnior. Bora fazer mais música aqui. Olha, bora. Deixa eu mandar um abraço especial pra Tati Castro. Ou... Opa! Não é Tati Castro, cara. Não. De jeito nenhum. É a Tati Boulos, que tá aí, sabe aonde, te assistindo? Em Minas Gerais, cara. Alô, Tati Boulos, beijo pra você. Viu, mora bem aqui do lado, tá passando férias em Minas Gerais, tá. Olha bom? Só. Tá ela, o Maicon, Júnior e a Gésila assistindo lá. Diz que estão empanzinados com baião e maniçoba que levou aqui do Pará, meu irmão. Olha só. Ah, Tati, um beijo pra ti, pra toda a tua família aí, né? Pra pessoal que está aí. Manda um abraço pro Gerry também. O Gerry, que é gerente de madeireira lá em Belém. Com certeza tá assistindo a gente. Pessoal em Minas Gerais, cara, assistindo a gente. Beleza, né? Muito obrigado a todos vocês. Bora fazer música aí, Júnior? Bora. Bora? Antes eu quero mandar um abraço pro pessoal lá também. Nós Garrafão do Norte, meu parceiro Dejaci, tá ligado com a gente, viu? Dejaci, com certeza, irmão do Aldo, né? É a galera todinha lá, meu parceiro da família Iguaci, Paz. Cabeça Branca, irmão do Aldo Reis. Alô, meu parceiro Erlano, rapaz, aquele abraço, viu? Não tô esquecendo de ti, não. Galera de Orém também. Rapaz, tem um pessoal que tá meio ruim já te assistindo aí, viu, bicho? Tem? O pessoal que tá meio ruim aqui. Eu não posso falar porque, enfim, calma, que tá ao vivo. Mas o pessoal vai tá gostando de... Vai com calma, hein? Tá, beleza, então. A Tatiana Aguiar, essa é boa, olha aí. A Tatiana Aguiar, que eu não conheço por Tatiana Aguiar. Tatiana é Tati do Bolo. Tati Bolo e pronto. Tá bom? Vamos lá? O pessoal tá pedindo música aqui, tá? Então bora. Especial maravilhoso. Um especial maravilhoso hoje, tá? Com o Júnior Alves e Nazareno Botelho. O negócio aí, a tecnologia tá muito grande agora, né? Deixa eu mandar um abraço também, mais uma vez, pro meu amiguinho, pro meu irmão, né? Lá do Nova Esperança do Piriá, o Ismael, né? Que tá curtindo a gente lá, curtindo a esposa, curtindo a filhinha, entendeu? Então isso é muito importante, tá? Então vamos lá. Assim, ó. Quando você me toca, me arrepia a pele. Suas palavras não me cortam, mas me ferem. Isso é covardia, cara. Eu não tô feliz, você também. A gente tá enganando quem? Tá tudo fora do normal. No momento a gente pode ser tudo, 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 menos um casal. E doa quem doer, no caso eu. Tô indo embora com minha ficha limpa de saudade, de cabeça erguida. Eu vou sofrer, mas não vou recair. Mas já você vai precisar de mim. Doa quem doer, no caso eu. Tô indo embora com minha ficha limpa de saudade, de cabeça erguida. Eu vou sofrer, mas não vou recair. Mas já você vai precisar de mim pra te tirar do fundo desse poço que eu saí. Oh, surpresa!
parceiro Márcio Silva. Quando você me toca, não arrepia a pele. Suas palavras não me cortam, mas me ferem. Eu não tô feliz, você também. A gente tá enganando quem? Tá tudo fora do normal. No momento a gente pode ser tudo, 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 menos um casal. Quem sabe quando se vem? E doa quem doer, no caso eu. Tô indo embora com minha ficha limpa de saudade, de cabeça erguida. Eu vou sofrer, mas não vou recair. Mas já você vai precisar de mim. De cabeça erguida, eu vou sofrer, mas não vou recair. Mas já você vai precisar de mim pra te tirar do fundo desse poço que eu saí. Ontem à noite eu que te beijei. Falaram bem do cheiro do seu corpo. Conheço, esse perfume foi eu quem te dei. E não precisa me explicar nada. Melhor não estragar a madrugada. Você já sabe onde tá pisando. E meia hora o sol vai nascer. Eu tô querendo o melhor de você. Da porta pra fora, pouco importa se a gente é amante ou amigo. O que vale é que aqui na cama sua melhor versão tá deitada comigo. Da porta pra fora, pouco importa se a gente é amante ou amigo. O que vale é que aqui na cama sua melhor versão tá deitada comigo. Eita, música, é João Alves, Nazareno Botelho. E nem precisa me explicar nada. Melhor não estragar a madrugada. Você já sabe onde tá pisando. E meia hora o sol vai nascer. Eu tô querendo o melhor de você. Da porta pra fora, pouco importa se a gente é um. Esse sufoco tá saindo pelos poros e me desmanchando aos poucos. E dói ver ela me esquecendo. Então não venha criticar a vida que eu tô vivendo. Diz aí, se você visse alguém beijando o amor da sua vida, você beberia ou não beberia? Você beberia. E diz aí, se você visse alguém beijando o amor da sua vida, você beberia ou não beberia? Você beberia. Será que a fraqueza é minha, Arnaldo? Pode isso, Arnaldo? Saindo pelos poros e me desmanchando aos poucos. Dói
acontecendo. Então não venha criticar a vida que eu tô vivendo. Diz aí, se você visse alguém beijando o amor da sua vida, você beberia ou não beberia? Você beberia. Diz aí, se você visse alguém beijando o amor da sua vida, você beberia ou não beberia? Você beberia. E diz aí, se você visse alguém beijando o amor, você beberia ou não beberia? Você beberia. Será que a fraqueza é minha? Tentar lembrar essa música aqui do saudoso Cristiano Araújo, ó. Do último DVD dele. Esses dias chuvosos e frio, é aí que o vazio da sua aldeia aumenta mais. O silêncio desse telefone tá me deixando doente. Será que você também sente? Não há ser humano que aguente tanta solidão, vai acabar com a minha raça. Não há nada que eu faça pra evitar o pranto. Já vi que só tá começando. Se hoje eu já bebi, já sofri mais uma vez, imagina daqui um mês. Daqui um mês, jogado, bebendo pra entender o que você fez comigo. Copo de cerveja, o coração ferido. Não foi falta de aviso. E se eu sumi, não é coincidência ou coisa do destino. Quando me ver com outro e estiver sorrindo, vai me ver no seu passado. Você perdeu o cara errado. Eita, musicão. Uma vez, imagina daqui um mês. Daqui um mês, jogado, bebendo pra entender o que cê fez comigo. Um copo de cerveja e um coração ferido. Não foi falta de aviso. E se eu sumir, não é coincidência ou coisa do destino. Quando me ver com outro e estiver sorrindo, vai me ver no seu passado. Você perdeu o cara errado. Você perdeu o cara errado. Você perdeu o cara errado. Show. Rapaz, o negócio tá é bom aqui, viu, mano? Eita, meu Deus do céu. Bom demais. Bom demais. Mas esse cara tá maltratando hoje da gente, viu, Nazareno? Você é rapaz. Doido. Rapaz. Se eu tivesse daquele jeitinho hoje... Eu te falei que hoje... Que amanhã eu não ia trabalhar, não, meu irmão. Eu ia acordar umas 11h30, meio-dia, viu? Manda um abraço pra Karen Silva, que tá aqui. O Manuel Henrique Silva, meu irmãozinho preto. Tá dizendo, não toca essa não, covarde. Jefferson Andrade, show. Manda um alô pro Jefferson Batidão. Estamos ligados lá em Nova Colônia aí, ó. Pessoal assistindo. Alô, rapaz. Jefferson Batidão. Um abraço pra você, mano. Jefferson Batidão? E Jefferson, o Nazareno tem vontade de te conhecer. Eu vou te trazer no boteco de novo pra tu fazer seresta. E vou trazer o Nazareno aqui e o Júnior também. Eu quero ver pegar fogo nisso aqui. Bora. Um abraço pra ti, viu? Tá todo mundo assistindo aqui, graças a Deus. Gente, a gente vai ao intervalo comercial agora. Na volta do intervalo comercial, tem a crônica do programa de hoje, fica a cargo do professor Jofre Gemac, que vem falar de esperança e fé. Tá? Tendo em vista que domingo agora, né, é o Círio de Nossa Senhora de Nazaré, a nossa maior intercessora, tá? É, do Brasil e do mundo. Então, eu já escutei aqui a mensagem dela. Né? Quando ela chegar, ela me bate mesmo, que a bicha é nojenta. Né?
Juro que nunca mais vou esquecer o teu nome. Trocar o teu nome, viu, Tati? Viu? Tá bom? Tatiana Aguiar, beleza. O Maicon, o Maicon Júnior, a Gésila, né? Lá em Minas Gerais, meu irmão. Eu não quero nem pensar no que eles estão fazendo na hora dessa lá. Tá bom? Então, na volta, a gente vai ter a crônica do professor Jofre Gemac falando sobre fé e também, né, as últimas do Júnior Alves, Júnior, né? Alves. Beleza, então. É um, dois, três, não sai daí que eu volto já já. Pessoal, bora falar de saúde bucal agora. E quando se fala em saúde bucal, pensa-se em quê? Consultório odontológico. Por isso que a gente tem que pensar no consultório odontológico Odonto Reis, que tem aí à frente a doutora Regiane Reis. O consultório odontológico Odonto Reis está localizado na travessa Moura Carvalho, ao lado da UFB Informática, nos Altos, pessoal. Cuidando bem da sua saúde bucal, da nossa saúde bucal, clareamentos, tá? Enfim, tudo em relação à saúde bucal você vai encontrar no consultório odontológico Odonto Reis, o melhor consultório de Capitão Poço, né? Cuidando da saúde bucal de Capitão Poço e toda a região. Portanto, não perca tempo. Faça logo, tá, o seu orçamento para você poder cuidar bem da sua saúde bucal e da saúde bucal de toda a sua família. Consultório odontológico Odonto Reis, tá? Na Travessa Moura Carvalho, ao lado da UFB Informática, nos Altos, sobre as responsabilidades da doutora Regiane Reis. Nós aqui da TV Nordeste Web, indicamos. Pessoal, você sabe onde cuidar bem da sua saúde? Claro que é no hospital ou numa clínica, não é? Mas você sabe o endereço certo? Não sabe? Eu vou te falar agora. O endereço certo para você cuidar bem da sua saúde em Capitão Poço é na Clínica Reabilita Mais. A Clínica Reabilita Mais fica localizada na Travessa José Barros da Silva, próximo ao Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Capitão Poço. Lá você vai encontrar exames laboratoriais e consultas e uma série de tratamento também, né? Com os precinhos que cabem no seu bolso. Então você já sabe, na hora de cuidar da saúde da sua família e da sua saúde, o endereço certo é na Clínica Reabilita Mais. A Clínica Reabilita Mais está no município de Orém, aqui em Capitão Poço, em Irituia, Nova Esperança do Piriá e Garrafão do Norte. Aqui em Capitão Poço fica localizado na Travessa José Barros da Silva, próximo ao Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Capitão Poço. Então, já sabe onde ir? Já sabe, né? Clínica Reabilita Mais. Programa Boteco Nordestino. Oferecimento. Supermercado Danete. Odonto Reis Consultório Odontológico. Clínica Reabilita Mais. Rosário Instrumentos Musicais. Capgás. Brasil Mitec. E Nutri Poupas. Olá, pessoal, tudo bem? Esse recado é para você que gosta de comprar barato. E para você comprar barato, você tem que ir até o supermercado da NET. O supermercado da NET tem a cesta básica mais completa, tá? E mais barata da região. Lá você encontra do vinho requintado até o hortifruti granjeiro. Tudo em conta para você fazer as suas compras do final do mês ou então de todo o mês, tá? Você já sabe, do hortifruti granjeiro, bebidas requintadas, louças e muito mais, você só encontra no supermercado da NET. A cesta básica mais completa e mais barata da cidade. Na Travessa Tatajuba, próxima à Praça da Alvorada, bem pertinho de você. Nós, aqui da TV Nordeste Web, assinamos embaixo e indicamos supermercado da NET. A cesta básica mais completa e mais barata da cidade. A gente indica, passa por lá. De volta com o programa Boteco Nordestino. Hoje um super programa. Né? Agradecendo a todos vocês que já curtiram, compartilharam, comentaram. Finalzinho de programa, gente. Eu costumo terminar esse programa sempre com uma crônica, né? Já que a gente é descendente de nordestino, já que a gente gosta do Nordeste, né? Ama o Nordeste e nós estamos no Nordeste paraense. E hoje, uma crônica especial que fala de fé e esperança. No microfone, no palco do Boteco Nordestino agora, o professor Jofre Gemac, a quem eu chamo,
né, que mais uma vez tem o prazer de dividir palco, dividir câmeras, né, juntamente com ele, chega para cá, para perto, tá bom? Aparecendo todo mundo ali. Esperança e fé a você que vai viajar daqui a pouco, um bom sírio. Que Nossa Senhora de Nazaré possa abençoar nossas famílias, nossos trabalhos, nosso estado do Pará, o Brasil e o mundo. Boa noite, professor. Boa noite, Arnaldo. É um prazer voltar ao Boteco Nordestino. E a alegria de conviver com tantos talentos e novos talentos aqui no seu programa. Quero agradecer a dona Edizete, que ainda agora nos contemplou com uma saborosa maniçoba. A maniçoba que vai para Belém também, tá? E dizer que esperança e fé é o caminho daqueles que trilham a verdade, daqueles que acreditam que o amanhã será melhor. E que se não formos movidos pela esperança, certamente seremos movidos pela fé. Porque os dois se juntam, se coadunam, se constroem e se fazem melhores quando somos capazes de amar. É sírio novamente. Depois de 2 anos sem ele, graças à pandemia, Nossa Senhora de Nazaré, a nossa padroeira, volta a caminhar do gentil à Sé, da Sé à Basílica. E com certeza milhões de pessoas acompanharão presente na procissão, nas arquibancadas da Presidente Vargas, nas casas, nas sacadas, em todos os lugares onde couber alguém que mostre sua fé, a Virgem de Nazaré. E nós pedimos, Mãe de Nazaré, que a nossa esperança nunca acabe, que a nossa fé seja inabalável e que nosso amor ao próximo seja capaz de fazer com que Belém, a tua cidade, desde que Plácido te encontrou, seja o berço da esperança e da fé de todo o mundo. Que Nossa Senhora nos faça felizes e que felizes sejam todos aqueles que participam deste grande momento de fé e religiosidade. Mãe de Nazaré, olha pelos teus filhos desempregados, pelos teus filhos doentes, pelos teus filhos acamados, pelos teus filhos que perderam a esperança, e dá a eles a certeza de que o amanhã será melhor por tua intercessão junto ao Pai. Mãe de Nazaré, nós rogamos a ti, nesta Ave Maria tão singela, que tu sejas capazes de construir amor onde há ódio, de construir alimento onde há fome, de construir esperança onde ela deixou de existir. Dá saúde ao doente, dá a certeza de que o trabalho virá ao desempregado e dá, sobretudo, um caminho de esperança para aquele que hoje quer o melhor para si, para sua comunidade, para sua família. Que os filhos amem os pais, que os irmãos se abracem e que o sírio seja o principal e inabalável instrumento para que o nosso povo paraense, o povo do Brasil e todos os católicos do mundo inteiro percebam que a maior festa religiosa do Brasil também é a maior demonstração de fé dos pagadores de promessa, daqueles que estão no caminho, dos descalços, dos desamparados, para que eles entendam que fé e esperança é o principal instrumento do sírio de Nossa Senhora de Nazaré. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Virgem de Nazaré, esteja conosco e nos proteja sempre. Obrigado. E volta com vocês agora a grande atração, com um grande violinista que eu tive o prazer de conhecer, seu saudoso pai, ele que está agora em Nova Esperança do Piriá. E para todos vocês sintonizados, volta Júnior Alves, a atração desta noite do seu Boteco Nordestino. Permissão para passar pela sua frente. Fique à vontade. Simbora, Diogão. Essa aqui, ó. Nas nuvens fiquei, teus lábios beijei, enfim me entreguei. E agora sou louco por ti. Nas nuvens fiquei, teu
teus lábios beijei, enfim me entreguei. E agora sou louco por ti. Voa, gaivota, voa, vai ver meu amor. Além do horizonte ecoa meu grito de dor. Voa, gaivota, voa, vai ver meu amor. Além do horizonte ecoa meu grito de dor. O homem não resiste a uma linda mulher. Louco, estou louco por ti. Arde, dói, maltrata essa minha paixão. Meu coração não suporta um amor assim. Simbora assim, ó. Bora, Arnaldo. Muito obrigado a cada um de vocês pela audiência. O Pai do Céu abençoe todos nós. Agora o que me resta são meus pensamentos, suas fotos pelo chão e uma lágrima rolar. Eu não pude evitar. Adoro esse seu jeito de amar sempre meu corpo. Eu queria tanto que você me entendesse pouco mais e voltasse atrás. Por isso escrevi essa canção. Eu fiz pra poder te falar palavras que toquem seu coração. Te procuro sem saber aonde está. Obrigado, gente. O Pai do Céu abençoe cada um de nós. Valeu, até uma próxima oportunidade, se Deus quiser. Valeu. Programa Boteco Nordestino. Oferecimento Supermercado Danete. Odonto Reis Consultório Odontológico, Clínica Reabilita Mais, Rosário Instrumentos Musicais, Capgás, Brasil Mitec e Nutripoupas.